sueño. E correm as imagens sem os vistos, sem os imaginados. Passam por mim todas as imagens recônditas da minha linda porta envergonhada. E sinto, acaricio, como se não chegasse o que tenho. E passo a mão por saber-se como te tenho tanto saciada de foco que não é minha, mas que porá também um ponto final à que é. Cada vez as imagens são menos turvas. Imagino meninas femininas caindo-me sobre os ombros, batendo a sujidade que se crustou em mim. As caras vão mudando, os seios também. E mordo o meu lábio inferior, um prazer desmedido durante o qual afasto, durante o qual afasto. E me mordo, tentando pôr termo ao meu lazer. Afasto a realidade, realidade mordaz. Tremem-se-me os joelhos, arqueiam-se-me as costas. Esfrego a minha nuca suada da almofada e a minha língua comida do sêmen, fruto do pecado que vos plantei. Amanhã o meu filho. Come on!
Põe-me em perpétuo e mísero desterro na
a força humana e entre as gentes da foto edificar novo reino tão sublimar.
viagem seria muito perigosa. Ou mesmo impossível, e o navio ou o avião poderia colidir, naufragar ou cair, perdendo-se no caminho, a missão completa. O princípio único tem a capacidade maravilhosa de indicar a direção correta para qualquer forma de viagem espacial ou espiritual. Sua capacidade é maior do que a limitada função mecânica da bússola ou do radar. No campo da medicina, esse princípio é de grande importância e acarreta consequências muito sérias. Se não houver esclarecida orientação, eficiente trabalho e sólida construção, a preciosa vida humana será condenada, limitada, tornada feliz, prisioneira, doenças terríveis, crónicas, agudas, hemorragias cerebrais, deficiências cardíacas, osteoporose, maus do aparelho digestivo, da deficiência do aparelho circulatório, mau funcionamento das glândulas endócrinas. Com certeza, este livro poderá reerguer o náufrago, restabelecer a direção através dos princípios básicos da ideologia e a sua aplicação. Destina-se a divulgar em linguagem acessível e clara os princípios da aplicação prática, imediata e constante de uma ciência que, deficiente, vigoroso, gosto, insuficiente, abundante, procedimento, onisciente, sequaz, dominador, iniciativo, origem do pensamento único. É o pensamento de I Ching. Entanto, quando se lê esse livro antigo, de fruto idêntico em qualquer planta, o mesmo acontecendo com o processo de formação dos ovos animais, classificando também relativamente, principiados pelo conhecimento do esquema que apresentamos a seguir, podemos contestar a matéria e paixão que transmite rapidamente uma grande reputação de celebridade, por exemplo. Não se adquire senão público ignorante, os elementos são classificados segundo as suas naturezas. O chefe de redação deve escolher uma mulher, seja religiosa e vai em qualquer oficial e doce, consolando os amolecimentos que nessas tuas amantes costumam dar-te. Devem ter razão, vir a casar, os agricultores ingleses, e os arbustos atingidos portugueses, we
sempre dava conta de mim. Pois que doença se assemelha ao álcool. E por fim até o próprio glutão, que estava a ficar velho por consequência. O tanto impertinente. Até o próprio glutão conseguiu sentir os efeitos do meu caráter perverso. Fazer jovem com camis, tive a felicidade de achar a minha mulher, a disposição de espírito que não era contrária à minha, ver o meu gosto por animais domésticos. Nunca perdi a oportunidade de proporcionar alguns exemplares das espécies mais agradáveis. Tínhamos pássaros, peixes dourados, um lindo cão, coelhos, um macaquinho e um gato. Escondi a minha mulher dentro de uma parede. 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 Supremo, supremo.
soberbo que me deste, e hoje nasço eu, minha própria solidão. Nem os frutos, nem os tempos. As partes corais que se intercalam na tragédia são assim como as matrizes do que se chama de áudio. Quer dizer, de tudo quanto se passa em cena do verdadeiro drama, da sucessão de várias manifestações expanativas desta espécie resulta a causa primordial da tragédia, a visão radiosa do drama que está toda uma aparição percebida ao surdo e como tal a natureza épica num estado de dionisia que representa não a libertação, a polinha na aparência, mas pelo contrário, a destruição do indivíduo e a edificação do ser primordial, a união grave, a representação, a polinha, as emoções e influências fusíveis, o que separa o abismo insondável e culpeia o grego. Símbolo de toda a multidão exaltada pela embriaguez de dizia que fica assim separadamente escrito. Acostumados como estamos ao ver qual é o papel